I make my own rules in my own place. I got no room for no man, that's my way. Hora de corda, marcenaria aqui no programa e a Rô tá aqui, ó, pra resolver todos os nossos problemas de marcenaria, né, Rô? Verdade. E hoje tu vem, assim, com uma promoção muito interessante que já tá fazendo maior sucesso, sim, né? Que é a promoção da casa mobiliada, né? Tá. Hoje, se tu for comprar no mercado, inclusive conosco, né? Um ambiente, dois ambientes, a gente trabalha com uma margem, né? Agora, quando a gente tá fazendo o projeto da casa toda, a margem, ela reduz ainda mais. Então, o que já é bom, porque o preço de vocês já é muito bom, fica excelente. Sim, fica excelente. Tá, e representa para vocês a casa toda? Por exemplo, quantos ambientes são? Porque, por exemplo, eu posso morar numa casa, sim, muito grande, é verdade, e eu não vou fazer a casa toda. Isso. Daí, quantos ambientes já começa a contar com esse benefício? Na verdade, a partir de apartamento com um dormitório. Tá. Que tem muito pouco, na verdade. Mas o que o pessoal mais faz é um apartamento de dois dormitórios, né? A suíte ali, né? O lavabo. Então, normalmente são três banheiros. Dois dormitórios, claro. Home, cozinha. E quem quer aproveitar, assim, ó, Rô, tem muitas pessoas que já compram seu apartamento na planta e que ainda não receberam, mas que querem aproveitar a promoção. Já pode fazer essa compra programada para aproveitar? Podem. Elas já podem fazer essa compra programada para aproveitar, sim. Até a conferência de medidas, quando é a compra programada, normalmente nós combinamos com o cliente de fazer na data da vistoria, sim, porque daí ele ganha tempo. Claro. Quando ele pegar a chave, a gente já tá chegando lá pros móveis. Não, maravilhoso. E o mais maravilhoso ainda, gente, é que quando a Rô fala, a gente já está chegando lá com os móveis, ela está chegando lá com os móveis. Porque as pessoas têm trauma de fazer encomenda, de não chegar, de não ficar pronto no prazo certo. E com a Corban Marcenaria não tem isso, porque eles são super comprometidos no que fazem. E o melhor, eles entregam tudo pronto, então tu não precisa te preocupar em colocar a torneira, em colocar a pedra, com a pintura, a Corban faz tudo. É isso aí, né, Rô? Nós fazemos tudo, deixamos tudo funcionando, desde eletros, hidráulico, a gente deixa tudo ali funcionando. E um aviso para quem mora no litoral ou para quem tem a sua casa no litoral. A gente, eu nunca vi um ano passar tão rápido, mas a gente já está na contagem regressiva para começar a usar as casas no litoral, não é? Sim. Então, para quem já quiser também fazer alguma coisa na sua casa no litoral, quiser dar aquela repaginada num móvel, a Corban também está prontinha, né? Isso. Até semana que vem, então. Até semana que vem.